We wanted to run. We wanted to fall together. Back then our world seemed so clear. We were so bright. Shimmering lights around us. We take flight into the sky. Olá pessoal, aqui mais uma vez Márcio Alexandre. Hoje, no nosso sexto do total de 7 passeios, marcando o lançamento oficial da Expedição Hermes, com 7 dos maiores grupos de pedal de todo o estado do Ceará. Hoje o passeio é com o Ceará Bike. Estamos aqui terça-feira, dia 17 de maio, com um dos coordenadores do Ceará Bike, o Aldemir. Tudo bom, Aldemir? Tudo bem, Márcio? Como vai? Opa! Então, Aldemir, eu gostaria que você falasse um pouco do Ceará Bike para os nossos amigos aí do YouTube, principalmente que gostariam de pedalar perto da sua casa. Como é que é o Ceará Bike? Quantos passeios tem? Qual é o nível de dificuldade de cada passeio? Márcio, atualmente o Ceará Bike ele tem 2 passeios por semana. Um na terça-feira e outro na quarta, tá? A terça-feira ele é um pedal direcionado àquele público iniciante que está começando a pedalar ou aquele público que ainda já pedalou e agora estava com um preparo físico um pouco ruim, tá certo? Então a nossa terça-feira é um pedal mais leve, a gente faz um negócio mais bacana e engraçado que o pedal da terça-feira, viu Márcio? Ele é onde a gente tem o maior ciclo de amizade, é onde a gente faz mais amigos, é bacana isso, viu? Eu gosto do nosso pedal da terça-feira por conta disso. Quantos quilômetros mais ou menos é o pedal da terça-feira? Entre 20 e 25 quilômetros, numa velocidade média de 15 quilômetros. E os outros pedais? Aí a gente tem, depois da terça-feira, a gente faz o nosso pedal na quarta, né? Que já é um nível moderado. Esse é um pedal que é um número reduzido de participantes, tá certo? Mas é um pedal com a velocidade já mais considerada e uma distância também bem maior. Né? Mais ou menos quanto? Aí já vai para 40 quilômetros, mais ou menos, de distância por passeio, né? E vocês também fazem uns passeios aos sábados, não é verdade? Exatamente. Aos sábados a gente está com esse projeto e também está dando certo, é um sucesso já. Né? Todos os passeios que a gente fez até hoje deu um público bacana, quantidade legal, tá certo? E tá todo mundo gostando. A gente tá investindo bastante aí nesse passeio de sábado. Sábado que horas, mais ou menos? O nosso passeio, vou passar os horários aqui de todos os passeios, né? O de terça e o de quarta sai às 20 horas do Del Passeio. Com tá concentração certo? Às? Concentração às 19h30, com saída às 20 horas. Né? Aos sábados é de 15 dias, mas sempre a gente publica os destinos e tudo direitinho no nosso site, tá certo? No Face e no grupo de WhatsApp, né? O nosso site é www.cearabike.com.br. Lá você encontra todas as informações sobre o nosso grupo, inclusive uma loja virtual que a gente já tem lá alguns produtos para você que gosta de bicicleta. Convido a todos ali que moram na Aldeota, Meireles, Papicu, Vajota, né? Pra vir curtir um pedal com a gente, tá certo? E pra quem tá um bairro mais distante, a gente tem um negócio bacana. O Shopping Del Passeio, que é o nosso parceiro, ele disponibiliza estacionamento grátis. Então, se você quiser vir aí de outro bairro mais distante, vir de carro até lá o Del Passeio, você guarda lá o carro no estacionamento do Del Passeio com toda a segurança e vem pedalar com a gente, tá certo? Aldemir, muito obrigado. How many worlds would you cross to use the light that's right in front of you? Já começou? Bora. Straight ahead and you will see. You will see. Fala aí da Expedição Hermes. Expedição Hermes, show! Olá pessoal, tudo bom? Aqui Márcio Alexandre, sou amigo e colega de vocês, ciclista, batedor lá do Pedal Benfica e amigo de outros tantos grupos de pedal aqui de Fortaleza. Eu já pedalo há um bom tempo e eu criei e me propus um desafio
que se chama Expedição Hermes, que vai ser uma volta ao mundo de bicicleta e ao mesmo tempo um reality show de aventura e superação com episódios semanais na internet. Por isso que vocês estão vendo que eu estou gravando aqui, ok? Que vai fazer parte do nosso episódio. E aí veio a ideia de unir alguns grupos de pedal, pelo menos os mais conhecidos para mim, e o Ceará Bike é um deles. E aí veio a ideia de 7 grupos, 7 passeios, 1 projeto. Ou seja, 7 passeios, cada passeio de um desses grupos, começando do dia 9, foi segunda-feira passada, indo até o dia 20, agora sexta-feira, marcando o lançamento oficial do projeto Expedição Hermes. Então, agradeço primeiro a Deus, que Ele é que dá forças, luz, orientação. Muitas vezes a gente está desanimado com a vida, o que é normal de qualquer ser humano, mas Ele dá forças e diz para a gente continuar. Agradeço também a cada um desses 7 grupos, Pedal Amigo, Pedal Benfica, Quinta da Bike, Segunda da Bike, Pedal Aventura, Ceará Bike e finalmente Escapadinha. E outra coisa que eu quero também transmitir: uma viagem dessas não é tão caro como a pessoa imagina. Tem gente que diz assim, precisa ser milionário. Não, eu não tenho dinheiro, mas tenho muitos contatos, tenho muitos amigos, graças a Deus, tenho saúde, tenho a força de Deus. E outra coisa, precisa também de planejamento. Planejamento. E outra coisa, faz exatamente 1 ano que eu venho pesquisando sobre a volta ao mundo de bike, vendo outras pessoas que fizeram algo parecido, ou viagens de longa distância. E todos eles dizem que o mundo é muito mais bondoso e generoso do que a gente sequer imagina, do que a mídia quer colocar na mente da gente, o medo, né? E tudo mais. Dizem que os países mais hospitaleiros do mundo é o Irã, a Turquia, o Paquistão. Se você vê, até no interior do Ceará tem muitas pessoas hospitaleiras que querem ver você bem. Não, olha, você se hospeda bem aqui na minha casa, come o que quiser, até aqui no interior do Ceará. Então o mundo tem muito mais bondade e generosidade do que a mídia quer passar. Então, essa é uma das tantas outras coisas que a Expedição Hermes vai trazer para você. Então eu peço, se inscreva no nosso canal, a Expedição Hermes, no YouTube e a fanpage também. O Aldemir e os outros grupos vão estar colocando os nossos vídeos e as principais postagens toda semana. Muito obrigado, acompanhe, espalhe para as outras pessoas. Obrigado, pessoal. E aí, tudo bom? Expedição Hermes, vai ser show. E para ele da Expedição? Vai. Quer que tu... Boa sorte aí na sua jornada, tudo mais. Manda uma mensagem aí pra ele, peraí. Vai. Peraí, peraí. Expedição Hermes! Expedição Hermes! Boa viagem, aproveitem! Voltem com muita novidade para o planeta Terra! You will see.